Agora nossa primeira pesca do dia, gente. Vamos ver. A luta do pescador. Será? É na isca artificial, tá? Ah, já sei que é. O que que é? Ah, dá pra ver lá. Olha o CDzinho, será? Piranha. Piranha. Serpentão mesmo, hein? Garota. Olha, tá vendo barulho. Pra não machucar ela, a gente só com um alicatinho. Mas o guerreiro aqui, ele é preparado, ele traz solto. Mas por que esse caiaque tá? Ah, é que você sentou aí, né? Vem. Você tá sentado de costas, né? Vem passar uma curvinha nessa bosta. Olha o tanto de ar que tá entrando, ó. Você tá sentado de lado, ó. E você tá jogando o peso tudo lá pra trás. Daqui um pouco caiaque entra água e afunda. Você tá deitando em cima dele. Caiaque que afundar já era também, tá? Cirurgia. Vamos soltar? Pra cá. Para encher o saco. A bicho. O que ainda? Linda. Machucou o olho. Tadinha. Ó, tem alguma coisa presa lá. Ó. Então. Parece, né? Você vai guardar essa? Viver? Boa. Quem que você jogou aí? Será que tem outra peixe aqui? Tem. Vamos ver. Agora é a hora pra ser curvina, mas a curvina não vem no camarão morto, só vem no camarãozinho vivo. Os caras estão indo embora? Uhum.